Olá, soldados, sorry buenas! Começando mais um videozinho aqui e eu queria lembrar vocês para já deixar o like boladão aí e também lembrar que se você quiser vir jogar junto comigo, basta você clicar no primeiro link na descrição e virar um apoiador boladão. Fechou? Tamo junto e curte o vídeo aí. O cara vai tentar pegar o barco aqui. Relaxa. Fica de olho. Agora. O touro. Oh, Claudinho. Eu mesmo. Porra. Eu não uso de saco aí, cara. Caio, pelo amor de Deus. Eu não peço. Pera ele, ele. Vou tentar jogar. Parabéns. Parabéns. Tá vindo um barco de ataque. Pega o barco aqui, ó. Pega o barco aqui, alguém, pelo amor de Deus. Deixa eu ver. Vai. Pegar. Nossa. Tem alguém ali, nem sei quem. Tomou 30, tomou 30. Tô pegando um cover aqui no barco que não tem ninguém. Boa. Mais um. Mais um. Relaxa. Tem um cara na água. Tá correndo. Carrega! Cadê? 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 Foi mal. Oh, matei um cara ali, eu nem vi. Errei. Tá delta. Tá, protege nós aí que eu tô tomando umas balas doidas aqui. Larga! Olha só, ficou preso o bagulho ali. O que que tu gostava? Olha lá. Morreu. E não é. Olha lá, que você não vai morrer, mano. Cara, até encontrei um barco ali no meio do caminho. Tô preparado. Segura. O mundo lá, tá fugindo. Ó. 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 E usei a proteção errada. Mano, é horrível. É, eu já morri pra ele. Ih, tava caindo a bandeira aqui, ó. Eu vou morrer. Eu tô morrendo. Ai, não, relaxa. Mentira, que até tem um. Eu tô. Segura, amor. É nada. Matei o barco. Olha o doidão ali, ó. Morreu como? Ele não me lembra. Tô vendo, ó. Caralho. Caralho, ai, ai. Já matou 4 vezes. Pelo menos eu caí no time de você. Eles estão lá. E aí, cuzão? Tem mais um. Matei o Bix Coin. Olha ali, ó. Esse aí tá pedindo, né, mano? 56, carrega. Carrega. Já te vê. Aquele cara ali, mas ficou embosqueado de uma forma. E aí, cuzão? E aí, cuzão? Curtiu? Olha ali, ó. Vai, pula. O piloto pulou. Deixou the cowboys. Ih, aí trollou, hein? Voltar de ré, voltar de ré. Voltar de ré. Ih, trollou. Ih, vou morrer, agora eu morro. Preciso de ajuda. Morri. Vou tentar meter o TV nele, pelo menos. Who is alive? Always aparece. Retardado pousou o nosso é. Tome. Mano, esse cara fica extinguer, vai. Toma. Ah, no jogo é pausar. Cara, ali. Já foi. Foi um, tem mais um aqui, ó. Vai, sobe, põe a cabeça. Ai, meu Deus. Aí ficou um pouco ruim, gente. Entendeu?
Meu Deus, cara. Esse Murilo, filha da puta! Ai, caralho. Caralho, esses caras de sticker, mano. Meu Deus. Desativar, né, Tia? É muita bosta. É muita bosta aqui, é logo 1,80m, moleque. Bora. O cara tá reparando a antiaérea ali, ó. Ninguém mata o cara, mano. Meu Deus do céu. Eu tava desativado aquela merda ali. Tem que fazer, eu tô tentando matar a antiaérea ali, ó. Deixa a aérea aí, ela tá alfadona. Ah, que cara. Tô mal de dois lados. Trolou, hein? Olha o cara tomar. Aí me trolo. Nossa. Os caras não... Vou morrer. Tá. Os caras estão vindo da... Ah, tá todo mundo atirando em mim. Agora eu quem vai morrer sou eu. Vai morrer, não tem o que fazer. Ó quantos tem. É que você tem que ficar parado. Tô reparando. Segura. Marca atrás. Tô reparando fora do cara. Olha ali. Vai, Lu. Cara vindo aqui, ó. Ah, tem mais um barco aqui. Tô cruzando chegando. Ah, não. Ei, trolla. Os caras estão nascendo tudo aqui, mano. O barco tá cheio aí? Um jato atrás de mim. Nasceu. Nossa, devia ter acreditado. Meu Deus! Cara, tem um monte de gente na água aqui, ó. Meu Deus do céu, velho. Cadê esse filho da puta, velho? Ah, eu tô sem bala. Meu Deus, quanto medo. Tô reparando. Tem bala. Acabou minha bala. Vai, Marcos. Meu Deus. Nossa, GPT lá, vou pegar. Cara, pulou. Pega não. Sim, eu. Oi? Aborta lá. Me matou, cara. Pega nas costas. Cadê? Morreu. Tô jogando bem até. Não sei. Tem dois caras de espalda de aérea nossa, hein? Nossa, toma bala. Nossa, lugar. Nossa, tem três. Vou tomar. Ah, tem a situação. Ela não vê a gente, já. Nossa, já, cara? Cadu. Oi. Ué. Olha essa porra de arma! D72. Até aí. A Jalok. Oh, oh! O L atrás de mim. Que doze é essa, velho? Ué? Que porra de doze é essa, velho? Ei. Qual é essa, Marré? Parabéns. Tem zoeira. Segura. Segura aí. Nossa, era pra ter atropelado ele, velho. Meu Deus. Tá caindo essa merda. O outro maluco aí que tá do outro lado realmente, cara, não matou ninguém, velho. Eu tô falando! Nossa, três, ah, cuzão. Olha quantos tem ali atrás. Olha o jato.
Não é? Tem um shooter? Esse bom. Ele só tá junto no barco pra fazer ponto, só isso, pra falar bem. Ah, vai reparar aí. Vou reparar aqui. Eu não sei de onde eu tô tomando. Agora eu vi, cuzão. Puta, tem um barco também, agora eu vou ter que correr. Ah, já sei. Foi. Graças a Deus a onda me ajudou. Vai, continua locando aí, bonitão. Vai, locando eu. Você vai ver o drible da caraguejeira. Esse aqui é o drible do peixe boi. Ô, louco, cuzão! Nossa, eu tenho 3 hits, mano. Nossa, eu perdi a vida daquele cara. Nossa, tem ninguém junto. Eu já te matei tantas vezes aí, ô. Ai, morri, tá merda, esse pau. Tá bem. Boa, loucão. Ah, de novo, aí trollou. É outro agora. É um de ataque. Ah. Agora tem o L. Cara, eu os três atrás agora. Todos. É o jogo inteiro. Chega, será que chega? Será que chega? Pau! Chega. Peguei. O cara achou que ia correr. Coitado. Mano, esse cara não sai da área. Caralho, tomei. Não sei nem da onde eu tô tomando. Ó, submarino. Ó, os caras querendo com a cara aí, tá vendo? Os caras tão bem doidos em cima de mim aqui. Ó, quantos. Olha quantos tem atirando em mim. O cara dentro da casa ali. Eu acho que eu travei. Uma bala? Travou? Opa! Pegamos a Charlie aqui. No último. O cara veio dar uma sacada que tomou uma counter que perdeu até a noção. Chique, não sai do chique. Nossa! Eu não vou nem nascer. Dá pra virar, hein? Dá pra virar. Olha o barco ali, ó. Olha o barco ali. Deixa eu tomar meus resfenol da vida. Até que a gente não tomou muito no cu, hein? Ganhamos. Valeu aí, ó. Até que a gente não tomou muito no cu. Não, achei que ia ser pior. Tomaram só um. Eu achei que ia ser pior, é bom. Olha, olha o score do Gustavo, mano. Que da hora, velho. Cadê o Gustavo? Bom, né, velho? Olha o meu, cara. A gente, ficou olha o meu, ali, olha a gente meu. Pagou IPTU na B, olha ali, cara. Eu tô melhorando. É, amor, brilhamos, hein? TV? Setembro. Que é isso? Tá duzão. Que é isso, hein? Ô, Gustavo. Foda. É, tarja preta. É resfenol, guys. Ô, Cadu. Oi. Tô melhorando ou não tô? Porra. Não. Okay. Não. Ô, Toro. Tá positivo, Caião. Aí, ó, positivo, mano. Isso que importa. Boa. O importante é o que importa. O importante é o team play.